Boa noite, pessoal. Meu nome é Bruno Hertal. Eu sou pesquisador do Inmetro. Então, eu vim hoje aqui mostrar um trabalho que a gente tem realizado lá no Inmetro de combater fraude, fraude em bombas de combustível líquido. Bomba de combustível líquido, bomba de posto de gasolina. É comum, as pessoas sabem que... teve há pouco tempo uma reportagem no Fantástico, tem uns 2 anos isso, mostrando os postos de gasolina, mostrando como elas eram executadas. E fraude em combustível sempre teve, faz parte, assim, ao longo dos últimos anos. Mas nos últimos períodos isso tem tornado um pouco mais grave, porque com o avanço da tecnologia ficou muito fácil para os fraudadores colocarem tecnologia de forma que ele possa ligar e desligar a fraude. Então isso torna muito mais difícil o trabalho dos fiscais que estão em campo, estão lá realizando medidas, e a medida, o cara, quando vai lá, dá certo. Quando o cliente vai lá, o dono do posto dá um petelecozinho e passa a roubar do consumidor. Bom, nós vamos falar basicamente desses tópicos que eu elenquei aqui, para a gente alinhar bem a expectativa. Então, para entender tudo que foi feito de início, a gente tem que saber como funciona as nossas bombas, descrever como os fraudadores estão atuando em cima dessas bombas, quais fragilidades que eles encontraram para tornar esse mercado bem, bem lucrativo para eles. Descrever o que, que o Inmetro, e principalmente a minha metrologia, a minha diretoria, a diretoria de metrologia legal, a diretoria que cuida dos instrumentos que envolvem relações comerciais, tem feito no combate dessas fraudes. Vou apresentar uma ferramenta aqui, os Arduino, que a gente fez para contabilizar o quanto essa placa, esse dispositivo está roubando do cliente. E, por último, vou descrever alguns novos requisitos que a gente colocou em termos de regulamento, que é para tentar eliminar de vez esse problema na sociedade. Bom, a gente tomou conhecimento dessas fraudes em 2011. Começamos a analisar algum material que foi apreendido pelos fiscais que estão em campo. Então, assim, de início, os fiscais suspeitavam de um posto, porque o preço estava mais barato, porque houve uma denúncia. Eles não sabiam olhar lá para dizer como estava fraudado, porque eu vou mostrar para vocês depois, tem uma porção de foto. As fraudes são muito bem escondidas. Então, os fiscais de início chegavam no posto: estou desconfiando desse posto, vou pegar todo o material dele, vou apreender as bombas, porque é um posto suspeito, e vou mandar isso tudo para o Inmetro. A gente recebeu toneladas de placas, de fonte de energia, de bomba. Praticamente, os caras mandavam tudo que é eletrônico que estava dentro da bomba e mandavam para lá. A gente olhou aquele monte de material, muitas vezes com microscópio para achar onde é que estava a fraude. E fomos fazendo esse trabalho e repassando esse trabalho para os fiscais de campo, para que eles pudessem identificar melhor aquele material. Em conjunto com isso, nós visitamos os fabricantes de bombas de combustível, que no Brasil são basicamente 4 grandes fabricantes que fabricam bombas de combustível, para aprender sobre a bomba deles, aprender funcionamento, aprender fragilidades, para saber onde os fraudadores estão atuando. Bom, esses slides que vão aparecer aqui agora são da reportagem do Fantástico, se não me engano é de final de 2011 ou início de 2012. Nessa reportagem, eles visitaram alguns postos de gasolina. Eles fizeram um tanque falso no carro, coisa que a gente, a priori, não poderia fazer, porque não é permitido pelos órgãos de trânsito que você rode com um carro falso. Bom, a Globo podia, eles fizeram. Colocaram um tanque falso, saíram nos postos de combustível, que eram os candidatos a terem fraude, levaram esses tanques falsos para um laboratório e mediram a quantidade. Na quantidade, eles acharam isso. Em média, nos postos onde estavam acontecendo fraude, quando se enchia um tanque de combustível de 3 a 6 litros, eram fraudados, eram roubados do consumidor. Então, o cara te cobrava por 40 litros, te servia 34. Bom, foi começada uma pesquisa e o que se descobriu foi isso. Esse controle remoto, basicamente o mesmo controle remoto que é usado para portão de casa, para você abrir e fechar um portão, os fraudadores botavam um dispositivo dentro da bomba para ligar e desligar a fraude. Então, quando os técnicos, os fiscais,
Chegavam lá para fiscalizar aquela bomba, tiravam a medida, dava lá. Normalmente a medida de 20 litros. 20 litros no talo, certinho. O cliente ia lá, disfarçado, como foi a reportagem, media, estava marcando lá, se não me engano, 6,7% a menos. Bom, em cima disso, começou esse trabalho, foi apresentado já em outros congressos, sobre as maneiras possíveis de fraudar, que são várias. Foi feito o trabalho de levantamento das placas, multar e autuar os postos de combustível, treinamento da... essa sigla que está aqui, que é RBMLQI, que é Rede Brasileira de Metrologia Legal e Qualidade do Inmetro. Então, são todos os órgãos que trabalham fiscalizando instrumentos de medição, onde estão incluídas as bombas de combustível. E começamos a desenvolver ferramentas para caracterizar e pressionar as fraudes. Por que é importante caracterizar as fraudes? Bom, quando o juiz vai multar, quando vai prender alguém, ele quer saber o quanto está sendo roubado. Não adianta dizer, eu encontrei um microcontrolador naquela placa, na minha perícia, mas o juiz vai perguntar, está roubando? Bom, não sei, não consegui ativar o microcontrolador. Então a gente tinha que ativar elas, tinha que contar quantos por cento estava roubando. E mais, a gente começou a fazer ferramentas que pudessem ser usadas em campo, pelos técnicos. Por quê? Se no momento que um técnico consiga ativar uma fraude e marcar lá na medida dele que aquele posto está roubando, o responsável pelo posto pode ser preso em flagrante. E, por último, esse é o trabalho que tem sido mais extenso, revisar o regulamento e pensar em quais tecnologias de TI, de ciência de informação, de criptografia, que podem ser utilizadas para inibir esses fraudadores. Bom, aqui a gente tem estruturado como funciona uma bomba medidora. O posto de gasolina, ele tem um tanque submerso, embaixo da bomba. Um motor puxa líquido desse tanque, girando a bomba, passa pelo eliminador de gás, vem um bloco medidor. Nesse bloco medidor, até aqui, tudo é mecânico. O que o bloco medidor faz é ter uma vareta para cima, e essa vareta vai rodar proporcional à quantidade de combustível que está sendo abastecida. No final, essa vareta que está rodando vai encaixar num transdutor, e esse sim é que transforma o sinal mecânico que vinha até aqui em sinal eletrônico, em pulsos. Isso tudo é contabilizado dentro da CPU e vai ser mostrado num display, que é o quanto o cliente vai pagar no final. O que nós detectamos é que essas fraudes que são ligadas e desligadas, elas sempre ocorrem nesse caminho que está em vermelho, entre o display e entre o transdutor. Na verdade, sempre aqui, entre o CPU e o transdutor. Existem fraudes que ocorrem nessa parte mecânica? Sim. Mas essas fraudes são fraudes que não são desativáveis. O cara vai lá, faz um desfio no cano e joga de volta para o tanque. Quando o fiscal chega lá para medir, os 20 litros estão marcando 15, e ele é autuado, é preso. Então esse combate já foi bastante feito, e já foi praticamente zerado. Mas aqui, entre o transdutor e o CPU, que é onde o cara coloca o radinho dele, ativa e desativa a fraude, isso é o que está hoje em voga no mercado, né? No mercado de fraudadores. Esse aqui é um bloco medidor, né? Então o combustível vai passar por aqui, vai girar esse toquinho que está aqui em cima. Isso aqui é o pulse, é o transdutor, é o que transforma aquele pino que estava lá em cima, ele vai girar essa roda dentada, que vai fazer girar esse monte de buraquinho, e aqui ele vai ler. É buraquinho, não buraco, buraco, não buraco. E vai gerar isso um sinal digital. Bom, quando a gente coloca no osciloscópio para ver o que está sendo lido, bom, a gente lê isso aqui. Sim, não, binário. Que é um sinal de luz passando por aqueles buracos. Esse cara é onde os fraudadores atuam. Existem outros tipos de transistores, magnético, por exemplo, como esse que está na figura, que basicamente faz a mesma coisa, só que em vez de ser buraquinho no buraco, é sinal magnético, norte-sul. Como é que os caras fazem? Bom, ou os caras
alteram aqui, colocam algum microcontrolador nessa placa, pode substituir um desses CIs que estão aqui, só para contabilizar, na verdade. Colocam um microcontrolador. Outra maneira que os caras fazem é usar dois discos. Então, com o controle remoto, ele seleciona qual dos discos que ele vai contar. Na verdade, além de dois discos, ele tem dois sensores que contam. Então, se vocês olharem aqui, tem um disco branquinho e tem um disco original. Obviamente, o disco fraudado tem um furinho a mais, né? Então, uma volta que seria equivalente a X litros passa a ter um pouquinho mais. Bom, aqui são os discos sobrepostos. Vocês vão ver que os furos não são alinhados, porque um deles tem um furo a mais. E aqui é como ele ativa. Bom, isso aqui é uma placa que recebe um sinal de rádio e um relé. Esse relé arma e desarma uma contatora, que é basicamente um relé maior que consegue energizar a bomba de combustível. Bom, aqui, claramente que vocês estão vendo um chip com um sombreado, isso não é uma foto, é ruim não. O fraudador, ele costuma lixar os chips por cima, para que a gente não consiga ler e saber qual chip que ele está usando. Essa aqui é uma placa que é inteiramente falsa, o cara copiou essa placa original de cima, mudou algumas posições, mas vocês podem ver que o sensor está na mesma posição. E esse cara aqui é um microcontrolador que tem um programinha dizendo, ó, se a fraude estiver ativada, insere um pulso ali no meio do caminho. Esse aqui, eu falei do chip, que é o que faz isso. Esse aqui, nessa placa, é um módulo de radiofrequência. Então esse cara recebe um comando daquele controle remoto, igual de portão que a gente tem em casa. Bom, aqui é como ela é feita. Isso aqui seria o sinal, né, o nosso sinal comum. Eu boto um osciloscópio na minha bomba de combustível, eu vejo isso aqui. O cara vem com um controle remoto e ele passa a cada tantos pulsos a adicionar um pulso fantasma aqui. Você comparar em cima, tá vendo? Antes não existia esse pulso pequenininho, agora existe. Ou seja, nesse caso aqui do desenho, a cada 3 pulsos o cara está me roubando. Uma fraude aí de 30%. Bom, as menores fraudes que a gente tem encontrado ultimamente, mais bem escondidas, são essas que eu vou mostrar agora. Eles fraudam no cabo. Eles conseguiram fazer um dispositivo, usar um microcontrolador tão pequeno que ele esconde dentro do cabo. Esse eu até trouxe aqui para mostrar para vocês. Isso aqui, ó, essa placa verde, não sei se vocês conseguem ver aqui, bem no meio, isso é uma placa que tem um CI, é uma fraude. Essa placa, originalmente isso não existe na bomba de combustível, ela está aqui no meio simplesmente assomando pulsos. Bom, aqui vocês forem ver no fio, aqui com esse termorretrátil, aqui dentro tem uma placa. Essa placa tem um microcontrolador, esse cara está roubando. Bom, e aí como é que ele esconde? Porque até então você vê ali no fio, né? Mas na verdade, aquele fio onde está, ele bota dentro de um tubo que você não consegue puxar. Então, para o fiscal que está na rua, é péssimo descobrir isso. Na verdade, ele arrancou, por sorte, esse fiscal... Era um cara mais fino, botou o dedão, deu um mindinho que era mais fino lá dentro, catucou, sentiu que tinha alguma coisa no meio e arrancou a peça inteira. E aí quando você tira, está lá. Enroladinho. Esse aqui eu acho até maior. É só o CI purinho. Bom, além dessas, os caras também produzem a placa inteira falsa, ou muitas vezes pegam uma placa, que já é a placa original, e adicionam um controladorzinho ali na placa de CPU, ou na placa que fica entre o transdutor e a CPU. Já vi algumas fotos aqui desse tipo, né? É sempre bem escondido, é isso que eu estava falando para vocês. Aqui está um CI, que é normal, você pegar a placa original, tem esse cara aqui. Aí o malandro vai lá, bota dois microcontroladores mínimos aqui embaixo. Ou seja, se não tirou essa placa, não botou na mão, botou contra a luz e analisou, você não vai ver. Aqui mais uma. Isso que não dá nem para ver aqui, na verdade, é um CI mínimo que está aqui. Ó, aqui ela com zoom. Isso é a pontinha da caneta, praticamente.
Aqui mais uma, eles esconderam agora embaixo do plástico do conector. Esses dois plásticos que estão aqui, eles são encostados na placa, né? O cara vem com uma broca, cavou ali embaixo, colocou o microcontrolador e desceu o plástico de novo. Bom, isso aqui de novo é uma foto daquelas contatoras e dos módulos de rádio frequência, né? Que eu tinha mostrado antes. Basicamente, isso é o seguinte. Ali tem um módulo de rádio frequência. Quando ele recebe o comando do controle, que ele conhece aquele controle, isso vai transmitir energia para cá, vai ativar essa contatora, que vai ativar a fraude no posto. É só a maneira de enviar um sinal. As mais modernas que a gente achou, em termos de fraude, são essas. O posto de combustível é muito exposto quando a gente abastece. Você chega lá, se abastece, ele tem um computador, né, que fica ali, bomba tal, tantos litros, bomba tal. Aquele sistema de automação do posto. Isso é legal, vários postos usam. O fisco adora, porque fica centralizado em um lugar só. Bom, o cara falou, bom, eu tenho uma rede de comunicação com a minha bomba, é o lugar. Vou botar um programinha naquele computador e vou enviar os comandos que eu quero para acionar ou desacionar minha fraude. Como o cara ali está com teclado, tem uma entrada infinita, tem etc., o cara fez um pouco mais. Aquele comando que ele manda, que antes era só um número, ativa e desativa, agora ele manda quanto ele quer roubar. A gente pegou esse microcontrolador deles, conseguimos extrair o binário que está gravado nele, fizemos um desassembly nisso para entender o código, o que ele faz de verdade. Descobrimos quais os códigos, como que ativa e quanto que diz que vai roubar. Isso tudo é... Desculpa voltar aqui. Tudo é dessa mesma fraude, né? Sempre escondido embaixo de algum CI, tá? Nesse caso... Foi mal, estou entendendo aqui com... Nesse caso, esse CI estava um pouquinho mais alto, aqui embaixo tinha um cara. Sempre assim, embaixo de um CI, embaixo de um adesivo. Adesivo eles botam muito, às vezes adesivos como se fosse de fábrica. Aí embaixo está passando um fio, tal, alguma coisa. Aqui embaixo da fonte ali, num componente grande, né? E aí nós criamos lá, em Java, um sistema fraudador. Só para enviar esses comandos, testamos, pusemos a bomba num aparelhinho igual a esse que a gente criou lá com o Arduino e medimos quanto fraudava. Se eu botasse lá, pulsos, cada 14 pulsos, eu quero que você me some um. Se eu botar um, me soma um, eu abasteço 5 litros e ele rouba 10. Aí a gente até brincou que o cara fica olhando quando chega alguém de carro mais caro ou cara, né, tinha comercial antigamente, né? Cara de mané, né? Aí ele vai lá e atocha. Ou então, o que a gente acha como lógico, né? Chega no final de semana, um dia que ele sabe que a fiscalização é menor, vai lá e dá um peteleco maior. Bom, o problema não é só no Brasil, ao contrário do que muita gente acha que no Brasil vale tudo. A gente fez uma pesquisa longa aí, encontramos jornal de vários lugares do mundo, principalmente México, China, Argentina, em várias notícias, e todos eles fazem a fraude igual é feita aqui no Brasil. E aí a gente começou aquilo que eu falei, que é desenvolver ferramentas. Ferramenta para ativar a fraude via sistema de automação, ferramenta para ativar a fraude via controle remoto. E eu vou mostrar para vocês uma ferramenta que é o Arduino, que acho que muita gente na feira gosta, então eu escolhi essa ferramenta para trazer, para mostrar para vocês, que ela foi implementada da seguinte forma. É bem simples a coisa, né? Então, o funcionamento da nossa CPU e o canal que a gente está mais preocupado é justamente esse, né? Está aqui o pulser, gerando meus pulsos, e o meu CPU. O bandido, o que ele faz? Ele chega ali no meio, né? A cada X pulsos, vou adicionar um pulsozinho extra. A gente pega a placa, tenta ativar, conseguindo ativar ela. A gente substitui o pulser por um Arduino e começa a gerar uns pulsos de maneira conhecida. Né? Bom, eu sei quantos pulsos eu gerei, eu conto lá perto da CPU, onde ele vai ler realmente esses pulsos, conto quantos pulsos foram lidos. Se der um número maior de pulsos, eu sei quanto aquela frase está roubando, eu sei que está ativada. Programinha, eu selecionei assim, o que interessa mesmo do programa, o resto é display e entrada. É como gerar pulso, né? A bomba ela sempre tem um canal, um oposto ao outro, né? Então eu tenho um canal
alto, nível alto, nível baixo, nível alto, nível baixo, um número de pulsos oposto ao outro. Então a gente tem duas portas saindo do Arduino, gerando pulso nesses dois canais. Depois a gente adicionou uma interrupção lá no setup e criou a função ali de incremento que está contando a saída. Comparando esses dois, essa saída com a entrada, eu tenho quantos pulsos o bandido está roubando. Bom, tudo que a gente fez, na verdade, é ficar brincando de gato e rato. É, a gente identificou várias fraudes para o cara criar uma diferente, a gente tem que identificar, etc. Ele ganhou aí um ano roubando de novo. Não custa. Então, o que a gente fez, na verdade, para solucionar o problema, foi usar tecnologia da informação, assinatura digital, para tentar inibir de vez o problema. Como que isso é feito? Bom, o primeiro princípio que a gente tem é que aquele pulser, lá onde tem a rodinha indentada, né, ele não pode mais sofrer manutenção. Então, deu defeito nele, joga fora e compra outro. Não tem jeito. Ele não vai poder ser aberto, vai ter sistema de lacre, vai ser, de alguma forma, selado com resina, com alguma coisa, de forma que não tenha, o fraudador não possa ter acesso ao interior dele. E, além daquela rodinha, ele ali dentro vai ser colocado um chip ou um microcontrolador que faça a assinatura digital da quantidade de pulsos que ele deu. Bom, para que assinatura digital? Eu gero meu pulso, eu faço meu pacote de dados, que é o pacote suficiente para uma medição. Tem o ID do transdutor, que é o meu cara, único. Tem o volume que ele leu, o número de pulsos que ele leu, a constante que relaciona litros por pulso e a data, data e hora. A função hash em cima disso. O pulser tem uma chave privada guardada que só ele conhece, que a palavra bonita é inextricável, que não consegue ser extraída por nenhum método de tecnologia. Ele assina o meu hash. Isso tudo é passado para o display ou para o CPU. O CPU conhece a chave pública desse cara. Conhece a chave pública desse cara. Vai decriptografar aquilo que ele criptografou. Vai gerar o hash de novo. Ao mesmo tempo, o CPU vai gerar o hash daqueles dados e vai comparar os dois hashes. Bom, o que, que eu estou garantindo aí? Estou garantindo que se os dois hashes são iguais, naquele caminho, que é o caminho pior, né, até hoje fraudado, entre o pulser e o display, nada aconteceu. A minha medida está original. Bom, mais que isso, a gente poderia, já que está alguém assinando ali, a gente poderia fazer algo a mais. Vamos botar a sociedade para trabalhar aí. E aí a gente pensou na mesma sequência. E além do hash, ele via o certificado daquela chave pública. Esse certificado gerado pelo Inmetro. Por quê? Porque o meu usuário que está abastecendo pode ter no celular dele. E isso, a ideia é que não só o Inmetro faça um software, mas o Inmetro disponibilize sua chave pública, de forma que qualquer um possa produzir um software para verificar aquela medida. Validar se a chave pública foi uma chave pública gerada por um fabricante, que passou na mão do Inmetro. E aí eu passo a confiar naquela chave pública. E faço o mesmo procedimento, só que agora eu comparo no meu celular. Então eu estou incluindo um terceiro ente confiável para fazer essa verificação, que é o cara que valida a chave pública através de um certificado. Dessa forma a gente imagina que esse tipo de fraude, mas ninguém vai ter saco de ficar abastecendo um carro e verificando a medida toda vez que abastecer. Sim, isso é verdade. Mas ninguém confere centavo de banco também, e toda vez que alguém rouba um centavo de cada conta para ficar rico, se descobre. Porque tem alguém que confere. O problema é que essas fraudes que existiam, ninguém conferia. E não tem como conferir.
Aqui a gente está obrigando o fabricante a colocar uma maneira de se conferir a fraude. Bom, então o que a gente fez até hoje? Caracterizou 40 tipos diferentes de mecanismos para fraudar bomba. Fizemos um banco de dados para treinamento de técnicos com fotos. Essas fotos aí não são nem um décimo das fotos que a gente tem lá armazenado caracterizando essas fotos. Já começaram a ser feitas perícia nos outros estados, não mais só no Inmetro, graças a esses treinamentos. E começamos a discutir com os fabricantes as arquiteturas que são essas que a gente acabei de mostrar, que vão inibir essas fraudes. Esse regulamento com todas essas assinaturas digitais e proteções de tecnologia da informação já terminou de ficar pronto. O trâmite dentro do Inmetro, né, para se aprovar um regulamento, é que depois dos técnicos, nós pesquisadores, fazemos um regulamento, a sociedade contribui com esse regulamento. Então, se vocês entrarem lá no site do Inmetro, e é uma coisa que eu acho interessante falar para quem gosta de segurança, quem tem algo a contribuir, tem um link de consulta pública, onde vocês vão ver o regulamento de bombas de combustível líquido lá. O que significa isso, consulta pública? Significa que todo mundo que tem conhecimento, que tem algo para criticar naquele regulamento, que enxergou uma fragilidade, é o momento da sociedade contribuir para isso. A sociedade que... A ideia é que ela se beneficie com esse regulamento. É o momento que esse regulamento está hoje. Bom, sendo aprovado, ele tem todos os prazos, né? Primeiramente, vai ser proibido de vender bombas pelo regulamento antigo e tal, até o prazo final, que é de trocar o parque inteiro e a gente conseguir ter uma coisa mais segura. Bom, aqui o regulamento que nós fizemos visa aumentar a confiabilidade do resultado, eliminar as atuais vulnerabilidades que nós conhecemos e acelerar o processo de aprovação de modelo, uma vez que a assinatura digital é muito mais segura, a gente não precisa analisar tão profundamente o instrumento. Eu queria agradecer a vocês, agradecer o Roberto, que foi quem fez essa ferramenta. Na verdade, ele que submeteu essa palestra para cá, ele não pôde vir por questão de orçamento. E deixar esse pedido aí, se alguém se interessar, contribuir com o regulamento que está em consulta pública. Bom, eu também trouxe aqui o Arduino que a gente fez. Só que eu achei que ia ficar muito difícil de ver dessa distância. Mas, se vocês olharem, aquilo que eu mostrei antes é a fraude, né? Então, entrando aqui, eu entro com aqueles pulsos que são gerados no Arduino e leio do outro lado. Com isso, eu consigo saber o quanto está roubando. Eu trouxe... Liguei aqui. Eu vou tentar botar no meu computador. Bom, aqui eu seleciono o teste, né? Então eu quero abastecer 10 litros, 20 ou 45 litros. Uma vez que eu ativo, ele começa a gerar aquele monte de pulso, equivalente a 10 litros. A fraude está desativada. Deu aprovado. Eu vou ativar a fraude. Essa fraude ela é muito simples de ser ativada. Ela tem um fio extra. Se esse fio for ligado na terra, né, que a própria carcaça do instrumento é terra, ele passa a roubar. Eu acho que lá vai ser difícil aparecer, mas eu estou tentando fazer aqui na frente. Se alguém quiser ver depois, a gente... Adicionei de novo agora com a fraude ativada. Eu liguei aquele fiozinho ali no terra. E ele está gerando os pulsos de 10 litros, né? Bom, ele leu ali 10,17% a mais. Ou seja, roubou aí em 10 litros, mais um litro e pouquinho, ele botou, te cobrou e não botou para dentro do tanque. Bom, é isso que eu tinha para mostrar. Obrigado aí, pessoal. Se alguém quiser ver mais de perto... Se alguém tiver alguma dúvida também... Bom, ela também não avisou os 10 minutos, então a gente...
Você acha que, de alguma maneira, você falou que tem um esquema do celular agora, essa nova regulamentação que estão criando. Você, de alguma maneira, tem como fazer alguma coisa pública para que eu, como cliente, entre no posto e com o aplicativo... Não, essa é a ideia. Aí eu consigo ver que está tudo certo lá, que está validado... A ideia, eu acho que não tenha deixado isso claro, a ideia é que tenha lá no market, não necessariamente feito pelo Inmetro, por qualquer desenvolvedor de posse da chave pública, que a gente vai tornar pública, né, com o nome dela, pode desenvolver um aplicativo, a gente vai fazer um também. Você, com esse aplicativo, conecta... A bomba é obrigada a ter um canal de Bluetooth para disponibilizar isso. Você conecta no Bluetooth da bomba e vai receber a informação direto do pulser, que é onde, como eu falei, o princípio é que ele não pode ser alterado, porque ele está resinado, está com lacre, está com tudo. Então você vai receber essa informação que foi assinada lá dentro e vai ter condição de verificar a assinatura dela. E você já viu referência de alguma solução dessa que empodera direto o consumidor? Não. Mas também a gente não viu solução, como eu falei, no mundo inteiro, tá, essa fraude difundida, a gente não viu ninguém que tenha conseguido resolver esse problema no mundo. Cara, se virar isso aí, vai mudar o jogo. É daí, né? Muito bom. Tem mais alguma outra coisa além de bomba que você tem feito maneiro lá? Depois eu falo. Oi. Tu falou do processo de vir a bomba direto com a chave do fornecedor, né? Como é que vai ser feito com as bombas já antigas do posto? Quando isso, não, isso é em metrologia legal, né, que é a área que eu trabalho, que é a parte que cuida desse tipo de instrumento. Quando se lança um regulamento desse tipo, que você está inviabilizando os equipamentos antigos, ele é lançado, junto com o regulamento, prazos. Então, normalmente são três prazos. Um prazo que diz até quando um fabricante pode submeter um equipamento para ser aprovado de acordo com o regulamento anterior. O segundo prazo é até quando aquele equipamento pode ser vendido. E o terceiro e último prazo, que é realmente o definitivo, é até quando aquele instrumento pode ser usado. Então, na verdade, a bomba que foi aprovada pelo regulamento anterior, ela vai ter que deixar de ser usada. Se o fabricante vai disponibilizar uma maneira de atualizar aquela bomba para adequar ela ao regulamento novo, ou vai obrigar, ou aquela bomba vai ser descontinuada e vai ter que virar sucata, aí é a maneira que os fabricantes vão realizar. Como essa parte mecânica da bomba não muda praticamente nada, a gente acredita que eles basicamente vão trocar as CPUs e a parte eletrônica da bomba e vão aproveitar toda a mecânica. E aí é um trabalho, por experiência, normalmente, faltando um ano para vencer o prazo, eles costumam acelerar. Só para ver se eu entendi direito, ali na parte da criptografia, no momento que a bomba for tá trabalhando e começar a passar o combustível, ela já não vai deixar, a partir do momento que ela identificar que não está com o hash certo, e já não vai mais injetar o combustível no carro, alguma coisa assim? Não. Aquele dado assinado, ele é verificado em dois momentos, né? Ele pode ser verificado por você, cliente, no celular, que é a ideia final. E ele obrigatoriamente é verificado pelo display, né? O display tem que conhecer a chave pública do pulser e verificar. Por regulamento, se o display identificar que esse dado não tá íntegro, ele trava a bomba não faz mais abastecimento. Ah, tá, no ato do ali do cliente mesmo, né? Ele não vai mostrar a medida no display. Ah, tá. Beleza. Ele vai, como se você tivesse abastecido, o display apaga e vai começar a exibir sinal erro, em vez de ter um valor escrito, vai exibir erro, e só um mecânico vai conseguir consertar. Provavelmente os técnicos da rede meteorológica vão ter que ser chamados para averiguar aquela bomba. Bom. Obrigado. Tu tem algum prazo, ou não sei se já está disponível, algum tipo desses dados de certificação para poder alguns desenvolvedores que têm interesse em começar a implementação de algum tipo de aplicativo ou de desenvolvimento em cima desses dados teus que tu já tem? O Inmetro só tem condição de começar a trabalhar mesmo, fazendo o aplicativo e fazendo a infraestrutura de assinatura para gerar aqueles certificados, depois que o regulamento estiver aprovado, né? Então, em média, um regulamento fica em consulta pública 3 meses, mais ou menos. Esse já dá, acho que é 1 mês. Então, mais uns 2 meses, o regulamento provavelmente vai estar
Quer dizer, quando vem da consulta pública, ele vem com vários comentários. Esses comentários geram alterações. E depois o regulamento é colocado em prática. E aí, se não me engano, são 2 anos o prazo para os fabricantes aprovarem, tem para terem modelos prontos. Então deve ser esse prazo aí até a gente ter uma infraestrutura de gerar a chave pública, gerar uma documentação, tornar essa documentação pública de como você verifica o certificado da bomba para dizer, a medida está ok. Então, eu agradeço mais uma vez. Obrigado aí, pessoal.